Hoje eu vim aqui falar da Jack. A Jack é a mais nova integrante aqui do canal. Na verdade, eu já teria que ter gravado esse vídeo faz uma semana que a máquina chegou, só que eu não tive tempo. E hoje eu me disponibilizei a fazer o vídeo dessa máquina, tá, gente? É uma máquina toda eletrônica. Pra quem já conhece a Jack é uma máquina que veio pra revolucionar o mundo da costura, tanto da moda quanto do artesanato em si em geral. Então eu vou fazer um assim, mostrando as teclas, as funcionalidades para você que está assistindo esse vídeo. Se você deseja comprar uma máquina, aqui embaixo na descrição desse vídeo vai ter todas as informações para que você possa estar adquirindo a Jack A4E. Vamos lá? Então, gente, aqui é o painel da Jack, tá? E assim, eu vou... Quando você compra a máquina, ela vem com aqueles ajustes de fábrica, né? E aí depois você vai com o tempo, você... Eu vou aumentar só, levantar aqui um pouquinho. Daí eu consigo dar um zoom maior. É... Isso. Ela vem com uma configuração de fábrica e aí você vai fazer do seu jeitinho, né? Ou seja, antes de eu fazer algumas costuras pra mostrar pra vocês, a minha está pra... Ó, então tudo que você apertar aqui ela vai falar. Então eu no caso aqui, ó, eu vou desativar já já, tá? Comprimento do ponto maior. Então eu costumo fazer a minha costura com 3.0. Tem pessoas que fazem com 2.5. Então aqui você aumenta e diminui os pontos, o que antes era numa roda. Vocês lembram, né? Que antes tinha que girar aqui, né? Pra trocar o comprimento do ponto. Agora é aqui digital, né? E aqui no painel ainda, ó. Arremate inicial, arremate final. Eu ainda vou deixar no comando, tá? Ó. Arremate inicial. Se você quer duplo, tem que clicar duas vezes, ó. Tá? Então, ó. Desligado. Arremate inicial duplo. Aí, se você quiser, arremate no final também. Arremate final duplo. Se você quer só o arremate simples em cima, na primeira, no início da costura, ó. Desligado. Arremate inicial. Desligado. Arremate final. Certo? Então, aqui nessa tecla é dessa forma. Aqui nesse alto-falantezinho, você desativa o comando, tá? Mas eu ainda vou deixar, porque além de eu estar aqui pra ir falando, vocês podem ouvir a máquina falar aqui, ó. Costura livre. A costura livre que se fala é a costura reta. Por quê? Por exemplo, se você faz um ponto que não seria ponto decorativo, que ela faz um ponto que é, como é que é o nome daquele ponto? É diferenciado, né? O ponto diferenciado, que muitos falam que é ponto decorativo, mas é diferenciado. E aí você quer voltar, você tem que clicar aqui. Aqui também, nessa tecla, tem o desenho da tesoura. Se eu ficar segurando... Corte desligado. Costura livre. Corte ligado. Então, assim, essa tecla serve para você desligar o corte, quanto para colocar o corte. Aqui eu já falei, né, que é arremate simples ou arremate duplo no início, arremate simples ou arremate duplo no final. Aqui, menos ou mais o comprimento do ponto, tá? E eu vou chegar na velocidade da máquina. Aqui, ó, ó. Ponto condensado inicial e final. O que que é o ponto condensado? Aí eu teria que costurar já pra mostrar pra vocês. Ela tem uma tecnologia, gente, que ela não deixa a linha de cima aparecendo. Ela puxa pra dentro e esconde essa linha, tá? Juntamente com... Caça-fio eletromagnético desligado. Caça-fio eletromagnético ligado. Então, o caça-fio, ele tira justamente esse fio de cima e aqui, ó. Ponto condensado e ponto condensado final. Desligado. O ponto condensado é um reforço a mais no retrocesso, digamos, no antigo retrocesso, que é o arremate, né? Então, essa tecla aqui serve para fazer o ponto reforçado, ou seja, o ponto condensado.
Aqui, ó. Costura programada. Já é para você fazer os pontos diferencial, que é pontos diferentes, que tem muitos que dizem que é ponto decorativo. Aqui é para quem já vai fazer programa. Arremate em W. E se você ficar segurando? Costura de ponto corrido. Para você fazer a programação para etiqueta. Tudo isso eu vou demonstrar um pouquinho para vocês, mas primeiro eu tô mostrando o painel, tá? Então aqui, ó, é nessa circunstância que você tem que clicar aqui novamente que ela vai falar costura livre. Costura livre. Que a máquina volta para a programação que você fez, tipo 3 pontos de comprimento, a velocidade da minha. Mais velocidade. Ó. Menos velocidade. Então, para cima e para baixo, menos mais é a velocidade. Tá aqui, ó. Caça-fio eletromagnético desligado. Se você deixar o caça-fio desligado, vai ficar... Eu vou girar aqui e diminuir. Vai ficar essa linha aqui, gente, ó. Sobrando quando você iniciar a costura, tá? Eu vou fazer a costura e vocês vão entender o que eu estou querendo dizer, tá? Caça-fio eletromagnético ligado. Tá. Aqui, ó. Calcador acima com o corte ligado. Desculpa, gente, eu tô clicando aqui, não me ative. Aqui, ó. Calcador acima com o corte desligado. Calcador acima com o corte ligado. Então, aqui você liga e desliga o calcador referente a corte também, tá? O P aqui é pra fazer a programação, ou seja, pra você salvar, né? Reset é para você resetar a configuração de fábrica, tá? Então aqui... Costura livre. E agora, isso aqui é do painel, né? Tem pessoas que podem me perguntar assim, ah, Amanda, qual é a diferença da A4E para A5E? Bom, gente, eu vou diminuir um pouquinho o zoom e vou mostrar para vocês aqui o seguinte. A A5E... Ela tem esse vão aqui, ó, maior, é 30 centímetros, tá? A diferença também não é tanto não, tá, gente? A diferença é 26, 27, 28, 29, é 4 centímetros a mais essa diferença aqui da A4E para A5E, a diferença aqui é 4 centímetros, ela é maior, tá? Se você quer fazer mais... trabalhos maiores, tipo edredom, manta, enfim, qualquer coisa, uma bolsa grande, você tem mais espaço nesse vão aqui, tá? Outro diferencial também da A5 para A4 é que a A5, tá? Eu tô tirando as dúvidas que podem me perguntarem, eu já tô tirando a dúvida aqui para você não me enviar um e-mail ou enviar um WhatsApp dizendo, ai Amanda, sabes me dizer qual é a diferença? Então... A A5 tem o cárter, tá? O cárter, eu não sei se eu vou ter força, porque isso aqui é pesado, gente, tá? Mas vamos ver. Vê se eu consigo. Ai. Proteção na chave de segurança. Tá vendo, gente, ó? Proteção na chave de segurança. Então, tudo que você fazer errado, ou... Proteção na chave de segurança. Ela entende. Aqui, ó, a diferença é que você vai ter que colocar o óleo. Aqui eu teria que subir um pouquinho mais, mas eu vou mostrar assim, vocês vão ver. O óleo tá aqui, ó. Tá? E na A5 é diferente, gente. Você não precisa se preocupar com isso, porque o cárter da A5 é blindado. Então, também essa é uma diferença. E a colocação de óleo na A5 é aqui por cima e aqui assim ela tem um visor que mostra o nível de óleo, tá? Outra coisa que na A5 tem é um botão que ela é o caça-bolinha, na verdade, ela tira a bolinha, né? Porque geralmente quando a gente faz uma costura, eu vou mostrar pra vocês, ela arremata e fica assim, tipo assim, um emaranhadinho, digamos, né? Fica um amontoadozinho de linha. E na A5 já fica mais suave esse retrocesso. Então, são as diferenças, né, da A5 para A4. Essa aqui é a A4, para mim tá de bom tamanho, tá? E o outro diferencial dela também é que o motor, ele é um motor de passo. Ele é um motor mais silencioso ainda que o Direct Drive,
tá? Como eu falei pra vocês, aqui tem a entrada USB, ó. Tanto na A5 quanto na A4, tá, gente? Então você vai poder carregar o seu celular, o seu iPhone, o seu iPad, enfim, aquilo que dá pra você selecionar. Aqui também tem o QR Code, né? Que você pode estar tendo um pouco mais de informação referente a Jack. Assim, gente, eu vou aproximar aqui antes ainda de eu costurar com ela, porque eu vou mostrar pra vocês. Ela tem três botões aqui, ó. Que esse aqui é o retrocesso, quando você tá fazendo costura, é aqui o retrocesso, ó, super mega silencioso. Aqui é ponto a ponto, tá? Sabe aquele ponto a ponto, quando a gente tá finalizando, então é aqui. E aqui também, por exemplo, você tá costurando o ponto 4.0, que é um ponto grandão, né? Aqui você vai fazer meio ponto, ou seja, ela, se você clicar aqui, ela vai fazer só 2. Ao invés de costurar o 4, que é o ponto que você, no caso, iria selecionar aqui no seu visor, né? Deixa eu levantar aqui um pouquinho. Por exemplo, aqui tá 3, né? Se eu clicar essa tecla aqui, ela vai costurar 1.5. Então, a princípio, a de tela seria isso. E aqui é os três comandos que eu falei pra vocês, né? Ela tem luz de LED, tá, gente? E aqui, ó, ela vem com essa proteção. Eu já tirei, porque eu não gosto disso. Isso aqui vira pro ladinho, assim, ó. Pra você trocar agulha, enfim. Pra você se proteger, tá? Quando chegar na sua casa, ela vai chegar assim, exatamente assim, ó. Só que eu tirei isso fora e eu deixei só esse ferrinho aqui, ó. Vou diminuir aqui, baixar um pouquinho. Eu deixei só esse ferrinho aqui, ó, porque já tá de bom tamanho pra proteger, pra você não se machucar com a agulha. Então, falando, ó, vem assim, tá? Isso aqui gira pro lado, ó. É uma coisa que, de certa forma, protege você. Ai, Amanda, mas eu sou inicial, como é que eu vou começar com essa máquina tão violenta? Gente, você consegue fazer com que ela vai bem devagarzinho. Até você dominar, tá? Eu vou voltar aqui no painel. Esse vídeo é só sobre a Jack. Falando dela, eu vou costurar, vou mostrar pra vocês os pontos. Ela é divina, amei. Super recomendo, mesmo de coração, gente. Então aqui, ó, ó. Ó, olha só, vou botar bem devagarzinho, olha só, 170, gente, olha só, entendeu? Então aqui, ó, como mais eu velocidade. Eu gosto de costurar mais ou menos com... eu tô acostumada com 3.000, 3.500 pontos, mais eu vou deixar velocidade. Com 3.100, tá? Então assim, se você, ai meu, eu será que eu vou dar jeito? Vai, você vai conseguir tranquilamente e depois também, né, se você comprar... Na SM Shop, mencionar o canal Arte e Costura com a Amanda, você também vai ter um pouquinho do suporte via WhatsApp meu, gente. Tá? Mas não esquece, não adianta vocês comprar com outra revenda, com outras pessoas e depois entrar em contato comigo via WhatsApp, como tem muita gente que faz, não compra as máquinas bordadeiras. Com a SM Shop, compra com outros e aí vem buscar ajuda com a Amanda, né? Aí fica lindo, né, gente? O mínimo que vocês têm que fazer é o quê? Ó, like, like pra Amanda, gente, é o mínimo que vocês podem fazer por mim. E compartilhar os vídeos nas redes sociais. Então agora, sem mais delongas, muito blá blá blá, o que, que vai acontecer? Eu vou ter que deixar assim, gente, porque eu vou ter que virar aqui e virar aqui pra vocês verem. A primeira coisa que eu vou fazer aqui na tela, ó. Era bom se eu tivesse duas câmeras, tá? Gente, se vocês resolverem, tá? Me ajudar. Porque seria muito bom se eu tivesse mais uma câmera, né, gente? Seria ótimo. Eu queria uma nova câmera da Canon, tá? Se você está disposto a ajudar o canal, eu vou deixar embaixo a conta do banco da Caixa Econômica Federal, tá? E você faz um depósito. Vou deixar o meu WhatsApp e aí você manda o seu comprovante, certo? Eu vou fazer um vídeo, daí eu vou fazer um vídeo mencionando todas as pessoas que colaboraram
para que a gente conseguisse comprar um novo equipamento, porque vocês estão vendo, ó, essa câmera daí no caso ia ficar fixa aqui no painel e a outra iria ficar fixa onde eu ia costurar. Então tentam entender que vai melhorar ainda mais a qualidade dos nossos vídeos e dos tutoriais para vocês, tá bom, gente? Então aqui o que que acontece? O meu ponto ele tá em 3, tá? Aqui, ó, o comprimento do ponto é aqui, 3. Eu vou deixar arremate desligado. Eu vou deixar arremate inicial. Arremate inicial. Arremate final duplo. Desligado. Arremate final. Então, eu botei 3, arremate inicial, arremate final, alright? Costura livre, como vocês sabem, que eu vou costurar reto. E eu vou colocar o caça-fio está aqui e o condensado no início e no fim. Ponto condensado inicial e final. Ok? Então, vamos lá. Eu vou fazer uma demonstraçãozinha para vocês aqui. Porque se vocês tiverem dúvidas, gente, em relação a essa máquina, não estejam. Eu vou dar um zoom maior, porque ela é toda eletrônica, então... Eu coloquei linha vermelha para mim poder mostrar melhor para vocês, tá? O seu calcanhar vai levantar automaticamente, gente, o calcador, tá? Apertando o calcanhar seu, vai levantar o calcador, ó. Sempre, ó. Então, eu vou levantar. E a gente vai iniciar a costura, tá? Lembrando que, deixa eu ver quanto é que tá aqui. Mais velocidade, mais velocidade. Eu vou diminuir um pouquinho. Velocidade. Eu botei em 2.600, tá, gente? Olha só, uma costurinha reta, simples, sem muito, ó. Clicando com o calcanhar mais forte, ela faz o arremate final e corta e não deixa... Deixa eu diminuir o zoom aqui. É vermelho. Ui, que escuro, gente. Eu acho que eu precisava de uma lâmpada aqui, né? Acho que eu vou tirar essa lâmpada daqui, ó. E vou botar pra cá, porque assim, deixa eu ver aqui. Vamos ver se eu consigo fazer esse aqui. Pra que vocês possam ver direitinho. Eu quero que apareça no vídeo. Eu achei que o vermelho ia ficar legal, mas não... Assim, gente, ó. Arremate, arremate. Vocês estão observando que não tem linha nenhuma sobrando aqui, nem aqui, ó. Eu acho que eu vou colocar a linha branca ou eu vou pegar aqui, ó. Vou pegar aqui que vai aparecer melhor, então, peraí. As primeiras impressões, arte e costura com a Amanda na Jack A4E. Gente, ó. Acho que aqui aparece melhor, olha aqui, ó. Então, ó, uma costurinha reta, no comprimento 3, arremate simples, não é duplo, e arremate simples no final com condensado, que é aquilo, né? Ela faz um emaranhadinho normal, digamos, né? Emaranhadinho normal. Agora, então, por exemplo, por aqui, ó. Não sei se esse vídeo vai ficar bacana, gente. Eu espero que sim. Eu vou diminuir o ponto. Comprimento do ponto menor. Tá? Que a maioria das pessoas gosta do 2,5, né? Então. Aí eu vou tirar o condensado, então. Agulha em cima. Tá. Ponto condensado e ponto condensado final. Desligado. Agulha embaixo. Tá, então assim, gente, ó. Eu disse, olha aqui, vocês estão vendo aqui, ó. A ponta de linha. Então é isso que eu digo pra vocês, gente. Ela tem vários recursos, vamos lá novamente, deixa eu ver. Ó. Então, ela tem recursos, porque assim, ó, quando tá o condensado desligado, ela não fica tão bonitinho, certo? Então, agora vamos pra pronto, porque assim, ó, costura reta, todo mundo sabe como é que é reto, né? Aqui essas teclas eu já demonstrei todas, aqui é o condensado, aqui, ó. Costura programada.
A costura programada, gente, tem 9 vezes 9. Na verdade, seria 9 parâmetros vezes 9. Numa soma total, acho que daria 81 combinações, pelo que eu sei. Aqui eu não vou fazer tantas combinações assim. Eu vou demonstrar uma que aqui está, deixa eu ver. Tá, vamos lá. O ponto decorativo 1 que você programa, né, ó. Olha só que bonitinho que fica, gente. Ele fica tipo um pressponto, tá? A programação 1. Você tem uma variação grande aqui na tecla, na tela da máquina, aliás. Você tem, por isso que eu digo pra vocês, da questão de câmera, né? Porque eu tenho que passar pra cá, passar pra lá, eu tenho só uma câmera. Assim, ó. Número do segmento. Do segmento, no caso, se eu botar 3 e o programa for 1, eu vou mostrar aqui e já mostro pra vocês na tela, gente. É isso aqui, ó. Aqui estava programação 1 a cada 2 pontos. E aqui, ó, se vocês observarem, ó, tem um intervalo sem o trabalhado, o trabalhado sem o intervalo, o trabalhado. Porque esse 3 significa esses 3 pontinhos que estão aqui de intervalo, ó. Se você mudar pra cá, ó. Segmento. Eu vou deixar o 1. Aí ela vai ficar bem juntinho. Vai ficar bem juntinho o pontinho. Vou pegar o lado de cá, aqui embaixo. Aqui, ó. Vamos ver se aparece aí pra vocês dar o foco, ó. Esse aqui é bem juntinho, ó. Vocês estão vendo? Aí aqui na tela, novamente, né? Vocês vão mudando, ó. Número do programa. Aí, se eu botar o número 2 e o P2, ou, por exemplo, aqui na questão do P... Número do segmento. Eu vou botar 1 pra ver o que que acontece, gente. E vou costurar aqui e já mostro pra vocês. Olha só que show. Eu vou deixar bem paradinho, vocês vão observar. Olha só que lindo que fica. Acho que dá pra ver aí, né? Tem uma diferença gigante, tá, gente? E assim ela tem N possibilidades de você fazer. Por exemplo, aqui, ó. Aqui tá 1, né, ó. Número do segmento. Eu vou botar 5, tá? E aí vocês vão ver, eu já mostro pra vocês também. Olha aqui, ó. Então, esse 2 é 2, 5, são esses 5 pontos aqui, 2, e assim vai indo. Vocês estão vendo, ó? Então, tem uma enorme variedade de pontos que dá pra vocês fazerem, tá? Em relação à costura programada. A costura em W. Arremate em W é o travete, né? Mas se você clicar segurando... Costura de ponto corrido. Aí você faz aquela programação pra etiqueta, né? Pra aquilo que você achar interessante. Eu não... Assim, por enquanto, a minha etiqueta, quando eu uso, ela é bandeirinha. Ela não é aquela etiqueta que fica exposta, né? Você tem que programar direitinho a máquina pro segmento que você vai seguir, né? É que o arremate está... Eu tenho que desativar o... Ponto condensado final. Desligado. Deixa eu só desligar o arremate, gente. Arremate final duplo. Desligado. Então...
Então aqui, ó, só pra gente continuar aqui, ó. Ai, só um pouquinho, gente. Vamos ver se eu vou. É que pra fazer o quadradinho da etiqueta, né? Aí você programa a máquina, ó. Eu não sei se eu vou conseguir fazer um quadradinho certinho. Deixa eu ver aqui. Vamos ver. Você programa a máquina é maravilhosa. Eu não entendo tanto assim de máquina toda eletrônica assim, né? Eu tive sempre reta normal, eletrônica. Eu já trabalhei há muito tempo atrás, mas minha ter, eu não, nunca tive, gente. Então assim, ó, eu também sou um pouco meio que marinheira de primeira viagem, né? Né? Então você tem que programar a máquina, ó, pra você fazer o quadradinho da etiqueta, enfim. O que que eu tenho pra dizer pra você, gente? Que a máquina, ela é maravilhosa, né? Eu vou ter que treinar um pouco mais nesses assuntos de programações. É, deixa eu botar pra... Corte desligado. Costura livre. Costura livre. Corte ligado. Arremate inicial duplo. Desligado. Arremate inicial. Deixa eu só... Mensagem de boas-vindas desligada. Arremate final. Avisos por comando de voz desligado. Eu desliguei para mim fazer as coisas do jeito que eu acho que deve ser, tá? Então eu só deixei o arremate inicial, o arremate final. O meu comprimento de ponto aqui eu boto ele sempre em 3, e a minha velocidade aqui eu vou deixar em 3.000 pontos, só que ela vai até, vamos ver lá, 5.000 pontos por minuto. É muita coisa, né, gente? Eu não vou deixar nessa velocidade toda, não. Eu vou deixar no meu, no que eu acho que seria interessante, que é 3.500, 3.000, aqui, ó. Certo? Então, assim, ó, é isso, gente. A Jack veio pro canal, a gente vai fazer alguns tutoriais nela, tá? É, eu acho que eu passei todas as informações que eu tinha pra passar pra vocês em relação a essa máquina. Lembrando que ela tem entrada USB, o que é bacana, né? Porque hoje em dia a gente tá super conectado, né? WhatsApp, Telegram, enfim, né? E aí você já carrega aqui, ó. Eu vou até botar aqui o cabo meu, só pra vocês verem. Ó, e aí você está carregando, tá costurando, né? Você pode também, sabe aqueles radinhos, né? Ouvir uma musiquinha, entendeu, Fofex? E é isso. Por exemplo, uma coisa que de repente as pessoas, ai, Amanda, tu não vai mostrar como é que se enche a carretinha? Gente, eu vou levantar aqui, tá? Não há necessidade, eu vou explicar pra vocês, tá? Não há a necessidade. Então, tipo assim, ó, a linha vem daqui, ó, passa por um orifício que tem aqui, deixa eu ver assim, vou tentar levantar um pouco mais, e ver se eu, porque já, vocês vão verem ali, se bem que a minha linha tá aquela cor nude, porque eu andei costurando com ela, então assim, ó, a linha vem de lá, passa por esse orifício, passa aqui dentro desse tensor, sai aqui, nesse outro orifício, está aqui, gente, ó, certo? Aqui, ó, vou dar um zoom, ó, a linha, né, sai daqui, vem aqui, você enrola, deixa eu até ver aqui se eu tenho uma bobina vaziazinha, acho que eu tenho. Ó, você vai colocar a bobina, ó, a bobina, porque acompanha, tá, gente? Acompanha, acho que 10 bobinas, agulhas, chaves de fenda, vem um monte de coisa. Eu vou diminuir um pouquinho pra vocês verem todo o processo. Então a linha vem dali, olha aqui, ó. Você dá uma, duas, três, quatro, cinco. Pode enrolar até mais, assim, ó. Essa alavanca vem pra cá, tá? Você vai ter que levantar o calcador daí. E aqui, ó. É, vou levantar o calcador. E aí você apenas vai... Ó, eu não vou encher até o fim, tá? Mas aí ela pega e faz isso, ó. Ela desliga automaticamente. Aqui tem um cortador, tá?
que eu achei super bacana, ó. E aí você já corta aqui a linha, ó. E aí você coloca a sua carretinha, né? Tem muita gente que fala canelinha em outros estados. Gente, a máquina é formidável. Aqui também dá falando um pouquinho de detalhes. Aqui, ó. Ela vem com um compartimento para você colocar as suas carretilhas. Aqui você pode colocar alfinete, agulha, aquilo que você acha legal, de repente um pendrive, né? Ela vem com uma. A mesa dela, quando você compra aqui, isso é muito bom, já vem montada. A única coisa que você vai ter que colocar é você vai ter que colocar o cabeçote, que é a máquina em si, o nome corretamente se falando é isso. O cabeçote você vai ter que acoplar na mesa, mas a mesa vem montada, prontinha para você estar desenvolvendo. E ainda tem uma coisa que é muito bacana, gente, eu vou mostrar para vocês, tá? Quando você compra essa máquina, ela vem com kit de calcadores. Ela vem o calcador de Teflon. Acompanha, tá? As carretilhas, agulhas, gente. Ela vem com o calcador do Quilt Livre, porque dá para você fazer o Quilt Livre nela. A gente vai fazer essa demonstração de Teflon, que dá para você fazer aquelas necessaire transparente. Vem o calcador de franzir, tá? Gente, eu já franzi nela, tá? Amei! Amei mesmo. E vem os calcadores para você costurar zíper, né? Que é o pé saci que eles dizem, o saci direito e o saci esquerdo, tá? E vem o conjunto de chave também, de fenda. Ela é muito completa essa máquina, gente, ó. Tá? E vem a gavetinha para você colocar os seus acessórios. Então é isso, meus fofetos. Amanda está com a Jack, tá? Lembrando que se você deseja ter a Jack, eu já vou virar. Depois eu vou passar aqui certinho a linha, porque eu tirei por causa da bobina, né? Pra encher a bobina. Se você tem desejo de comprar a Jack. Gente, o momento é agora. O momento é agora, a gente tá em lockdown, está nessa quarentena infinita, né? E aí você pode produzir, você pode estar fazendo almofada, você pode estar fazendo tantas coisas e tem o canal como base. Eu espero que vocês tenham gostado da pequena demonstração da Jack. E é isso, meus amores, tá? Ó, não esquece de dar o like embaixo na descrição desse vídeo. Eu vou deixar o site da SM Shop, o WhatsApp deles, para que você possa estar entrando em contato e também adquirir a sua Jack. Lembrando que a Jack você pode comprar em 12 vezes no valor fixo no seu cartão de crédito. Beijo no coração de vocês e a gente se vê a qualquer momento.